Cayena vacha manasyendra yerva butyatmanava prakrite swabhava karomi adyat sakalam paresma narayanayeti samarpayami. Narayanayeti Samarpayami. Querido buscador da verdade, bem-vindo. Este é um momento muito auspicioso, pois vamos falar de Bhakti. Bhakti, amor divino, puro amor divino. E Bhakti como a essência de todos os caminhos espirituais e também como um caminho espiritual em si, Bhakti Yoga. Então, nesta série de vídeos, nós vamos falar sobre os sutras de Chandilya. Então, Chandilya foi um sábio, um ser realizado, realizou a Deus, que já tinha seguido outras filosofias, era um erudito nas escrituras e tinha uma abordagem também intelectual. Então, nestes sutras, o sábio Chandilya procurou a autoridade, a sabedoria, a firme sabedoria das escrituras para ver realmente qual era o melhor caminho para Deus. Então, ele traz-nos nestes sutras, traz-nos muitas passagens confirmando de facto a autoridade de Bhakti. E nós, nesta viagem, vamos entender o que é que tudo isso significa e trazer para que os vossos corações possam também conhecer a Deus. Que todos vocês possam se encher de amor divino e realizar a Deus nesta vida ainda. Continuando, Chandilya Bhakti Sutras, Sutra 7. Jnana deve ser adquirido pelo próprio esforço para amadurecer e dar frutos. Enquanto Bhakti não tem causa, não depende de nenhuma ação e se manifesta por conta própria. Então, a sabedoria precisa de ser adquirida pelo próprio esforço, como é visto a vida é um meio para a sabedoria. Mas os frutos são através do esforço. Enquanto Bhakti não tem causa, o verdadeiro Bhakti, ele não tem uma causa. Não depende de nenhuma ação e se manifesta por conta própria. Ele é transcendental. Ou seja, o verdadeiro Bhakti, ele não tem a ver com ações, tem a ver com. As ações levam à purificação, tem a ver com a pureza, e na pureza ele se manifesta da sua natureza transcendente. O amor é da natureza da alma, trata-se de amar a Deus. Não depende de práticas difíceis como meditação, penitência, posturas e etc. Mais uma vez, todas estas penitências, posturas, meditação têm a ver com a purificação. Que se não há Bhakti aí, esse Bhakti supremo do qual estamos a falar até agora, então é porque está impuro, logo precisa de ser purificado. Mas a pureza é onde se manifesta Bhakti, melhor, Bhakti manifesta-se na pureza. Nem sequer é o produto da pureza, mas manifesta-se na pureza. A pureza é o fruto destas práticas, meditação, penitências, austeridades. Então não se pode dizer que a causa de Bhakti é a pureza, mas pode-se dizer que a causa da pureza são aquelas práticas de meditação, austeridades, penitências e etc. Mas o Bhakti manifesta-se na pureza.
Mas, sendo assim, ele não tem uma causa. Sutra 8. Portanto, a recompensa da devoção é transcendental e infinita. Se é transcendental, é infinita. Tudo o que transcende a limitação, o mundo, a matéria, é infinito. Significa que as recompensas não são deste mundo. Atos meritórios fornecem o céu e os seus prazeres, mas no devido tempo eles se esgotam. Vamos ver isso com uma passagem de uma escritura, Chandogya Upanishad. Ações meritórias ajudam a criatura a obter a soberania deste mundo, mas quando os seus bons efeitos terminam, essa soberania também termina. Da mesma forma, as boas ações dão à criatura a soberania do céu, que no Ocidente se chama o paraíso, né? Mas quando esses bons efeitos desaparecem, a soberania termina. Ou seja, as tuas boas ações levam-te a boas experiências. Mas quando acabam os frutos daquelas boas ações, essas boas experiências terminam. Já o Bhakti é transcendental e infinito, então ele vale a pena, por assim dizer. No Srimad Bhagavat Mahapurana diz: um devoto que provou o bem-aventurado néctar de Bhakti pelo Senhor não deseja ou cobiça qualquer outra coisa. E ele diz: ó Senhor, eu não quero o céu superior conhecido como Brahmloka. Nem quer ir para o céu conhecido como Indra-loka, onde os outros deuses vivem. Ou a soberania dos mundos superiores, nem dos mundos inferiores. E eu também não quero sucesso nas diferentes formas de yoga. Nem quero a salvação. Não quero nada além de amor e devoção por vossos pés do loto. Então, aquele que provou o néctar da devoção pura sabe o que é realmente mais elevado. E até para pedir coisas é preciso clareza. Então, muitos pedem todos estes frutos, sucesso no yoga, nisto, naquilo, né? Liberação do ciclo de transmigração, todas estas coisas, sem saber o que é o mais elevado. Mas aquilo que prova o néctar da devoção sabe o que é o mais elevado. E não quer nada além do amor e devoção por Deus. No Srimad Bhagavat Mahapurana, outra escritura, diz: aqueles que encontraram o pólen da bem-aventurança representado pelos sagrados pés de lótus do Senhor, não cobiçariam nem o reino de Brahma, nem a soberania de toda a terra, nem o domínio sobre os mundos inferiores, nem a aquisição de poderes místicos que são obtidos pelo yoga, e nem mesmo a liberação, que é o objetivo dos ascetas iluminados e autorrealizados. Eles não querem nada além de puro amor pelo Senhor e serviço a seus santos pés. Então, não só o amor a Deus, mas o poder servir a Deus constantemente, não é? Porque o servir a Deus, se manter em Deus, e é como que remexer, transbordar ainda mais aquele oceano de deleite da comunhão com Deus. No Srimad Bhagavat Mahapurana diz: o objetivo final dos Vedas é a realização do Senhor Vasudeva, um outro nome para o Ser Supremo. As várias formas de sacrifício também têm esse objetivo de obtenção de Vasudeva. As diferentes formas de yoga também conduzem a este Vasudeva, e toda a sabedoria tem a sua culminação em Vasudeva como seu objetivo. Todas as virtudes espirituais visam a realização deste Vasudeva,
e todos os destinos terminam em Vasudeva. Se não chegou a Vasudeva ainda, não terminou. Sutra 9. Um Gyani, quando se torna afortunado, de fato recorre a Bhakti. Mesmo Gyana, conhecimento, não pode ser adquirido, no caso aqui já é mais sabedoria, né? Não pode ser adquirido independentemente sem auto-entrega a Deus. Então, um Gyani, quando se torna afortunado, de facto recorre a Bhakti. Então, Shankaracharya, um grande expoente do Vedanta, ele era um grande devoto, né? Tanto que os seus trabalhos, invariavelmente, não em todos, começam com uma prece muito sentida do coração para Deus, né? E para trilhar o caminho do Advaita, é muito importante já haver bastante devoção naquele buscador, de contrário, poderá secar e trazer aridez. Não é? Mas na eventualidade de não ter, ou ter pouco, e aqui diz afortunado, afortunado porquê? Porque no caminho do Guiano, muitas vezes é difícil de entender, né? Até porque a visão, né? De o mundo como uma ilusão, e é verdade, porque não é Deus, né? De Brahman como o infinito, absoluto, abstrato, sem forma, etc. Muitas vezes isso produz uma aridez, uma visão, um caminhar apenas intelectual. E com isso muitas vezes vem orgulho e outras coisas, né? Esse é um outro assunto. A questão é, à medida que se vai ficando, percorrendo esse caminho dessa forma, muitas vezes se fecham portas para a visão da quintessência de toda a jornada espiritual, do propósito desse conhecimento que é a devoção também. E desta forma diz-se afortunado, né? Porque é uma bênção poder ter a visão de que falta a devoção para poder seguir o caminho da devoção. E, de fato, né, Gyana não pode ser adquirido independentemente sem auto-entrega a Deus. Isso é inequívoco. Ambos os tipos de pessoa obtêm bem-aventurança, com uma diferença. Render-se ao Senhor pelo Bhakti é diferente de Gyana, porque um se entrega por amor, o outro quer algo de Deus. Né? Então, por Bhakti significa por pureza de devoção, não vamos fazer confusão com devoção que não é pura. Né? É devoção que se entrega por amor, né? Já o Gyana, ou que busca o conhecimento, ele se entrega a Deus para ter o conhecimento. E isso é um equívoco, porque ele não vê que Deus é o conhecimento, é a fonte, é o conhecimento último. Então demora um pouco. Mas sendo sincero, o seu trabalho, o seu esforço, eventualmente será recompensado com a mesma visão. A rendição em Bhakti é altruísta, é movida pelo puro amor e afeição pelo Senhor. E não há desejo ou expectativa envolvida nisso. Bhagavan diz, os Brahmagyanis, os conhecedores de Brahma, que se sentem liberados de Maya, não sei se bem isto,
se estava inscrito ou não, mas tudo bem. Sentem liberados de Maia, mas sendo desprovidos de devoção aos pés de lótus de Deus, eles retornam a este ciclo de criação. E no decurso de tal nascimento, alguns dentre eles podem, por acaso, associar-se a algum devoto de Deus. Com um único pensamento, e por meio dessa associação, ele absorverá. Portanto, algum devoto de Deus, é esta a tradução muito comum. Algum devoto de Deus, com um pensamento exclusivo em Deus, e por meio desta associação, ele absorverá Sukruti, boas ações, boa conduta, benevolência, auspiciosidade, sinónimos para esta palavra. Que depois de muitos anos, o nascimento lhe dá liberdade para se render a Deus, percebendo que Vasudeva é o tudo em tudo e tal alma rendida é realmente uma Mahatma, uma grande alma. No Bhagavad Gita diz: um homem inteligente, quando rasga o véu conhecido pelo nome de ego, realiza Brahman. A mente torna-se transparente, portanto não sofre, não anseia por nada mundano, obtém visão equitativa de todos os seres e, nesse estado de si mesmo, ele ganha devoção não adulterada a Deus. Então, aquele homem inteligente, porque para rasgar o véu do ego tem que ser inteligente, né? Isto fala de alguém que trilha um caminho mais austero, né? Da não dualidade. Tem que ter uma mente muito forte, uma determinação gigantesca para conseguir rasgar os véus do ego, né? E esse ganha devoção não adulterada, ou seja, devoção pura a Deus. Obviamente, não tem outra forma. E as aparentes contradições, até no entendimento destas palavras, têm a ver com conceitos de Deus e a ausência de experiência de Deus. Pois quem experimenta Deus sabe que é a mesma coisa que Brahman. As diferenças apontadas são apenas para aqueles que conhecem as definições dos livros. Além disso, o Gita, aquele que está livre do pântano de Maya, assim me conhece como Purusha Supremo e recorre à minha adoração com devoção obstinada. Aquele que está livre do pântano de Maya, porque Maya de facto é tipo um pântano, tentas dar um passo e só afundas e te enterras cada vez mais. Assim me conhece como Purusha Supremo e recorre à minha adoração com devoção obstinada, exclusiva. Estes são visões de esclarecimento, tipo, aquele ser naquele estado exaltado recorre a essa adoração. Já os outros que mais precisam, de certa forma, não, nem sequer conseguem equacionar essa possibilidade. Shri Madhusudan Saraswati, conhecido como o segundo Shankaracharya, finalmente ficou fascinado por seguir o caminho da devoção e ele disse: com a mente extasiada em meditação, se o místico vir a luz não qualificada e sem ação, Brahman, deixa-o ver. Quanto a mim, meu único desejo é que apareça aquele alguém azulado que se mantém vagando nas margens do Yamuna. Está fazendo referência a Krishna, uma manifestação de Deus na Terra. Uma das. O coração conhece a Deus, o espírito ama a Deus e a base mais íntima do Jiva, da alma encarnada, contempla a Deus. Muito bem. Tuameva mata chapita tuameva, tuameva bandushka saka tuameva.
Tvameva vidya dravinam tvameva tvameva sarvam mama deva deva tvameva sarvam mama deva deva.